Tribunal Distrital de Lhe rala o primeiro interrogatório barguido na Insanula, onde eles confiam envolve e acaso o Rono Sunuma e a Sucleorema Municipal Ixá. E a primeiro interrogatório no Tribunal Distrital de Lhe rona a declaração arguido na Insanula o inicial DAV, JC, TS, AP, MLM, AS, LC, CM, EL, no JSM. Arguido na Insanula é composto por semana na Insia, no Fetoida, nebe desconfia, envolve recaso homicídio agravado rua, ou forma atentado tolo, artigo atucida tolo nulo recensia, Código Penal Timor-Leste, no Lei Armas Branca. E a primeiro interrogatório nebe taca para público, inclui Meidiani, arguidecira reta assistência legal, o seu advogado privado na rua, Rui Antônio Mendonça, no Arnaldo da Conceição Lopes. Enquanto o Ministério Público representa o seu procurador Jacinto Babo no presídio Rússia Juíza Singular Maria Modesta. E a primeiro interrogatório né, Ministério Público Russo, prisão preventiva, Arguido Sira, também há indícios fortes para envolvimento Arguido Siranien e acaso o lesada rua, sono uma no estraga Sassan e a Suco Leurema, posto administrativo Bazartete, município Liquissá, e a Loronhat Fulanzulio Tinagrim Rua Sanurecencia e a Tucuhat Loraik. Mas bem, e a primeiro interrogatório né, Arguido nega factos nebe apresenta e a tribunal. A feira na declaração arguido Siranian, tribunal declara-se analisa, também arguido Baracliu, não se continua fale processo nem, Bahia sexta-feira, Lorong Ruanuri Sinem, Fulanzulio Tucutolo Loraik, Mietixeira Batli Sarmento, GMN.